Tem muito que fala, não aguento mais a minha igreja. Então, o pastor falava sempre, olha para o irmão que está do teu lado e dá um abraço nele. Não aguento isso, você está morrendo de saudade, fala a verdade. Eu sei disso. Olha para a tua esposa, teus filhos que estão do teu lado aí na tua casa. Dá um beijo neles e fala, te amo. Jesus ressuscitou. Diga isso, diga isso, diga isso. Em nome de Jesus. Amém. É muito bom poder ministrar esta Santa Ceia. Talvez a Santa Ceia mais significativa que nós temos no ano, porque é exatamente o evento ao qual nós memoramos, ao qual nós nos relacionamos em simbolismos de pão, de cálice, que nasceu disto, deste momento, desse sacrifício, desse presente que Jesus nos deu, que foi a sua própria vida. E eu quero falar um pouco sobre esta cena, que no meu ver, se você for ler a Bíblia, se você gostar de ler, você vai perceber que esta é a cena mais poderosa e significativa da Bíblia. No meu ver, claro que nós temos o nascimento de Jesus, é algo extraordinário, é lindo, nós temos os milagres de Jesus, e a gente está escrito aqui, milagres aqui atrás, mas a cena mais poderosa, mais diferente, mais significativa da Bíblia é a ressurreição de Jesus. Jesus, ele não é o único que morre e volta a viver na Bíblia. Não é o único. Mas é por isso que eu acho interessante, porque a ressurreição de Jesus, ela é diferente. No Antigo Testamento, o filho da viúva de Sarepta, ele morre e volta a viver. A mulher sunamita também tem um filho que morre e volta a viver. No Novo Testamento, nós temos muitas pessoas também, nós temos a filha de Jairo, Lázaro, nós temos depois Dorcas, nós temos o menino Eútico, que isso aconteceram depois de Jesus ressurgir, então existem pessoas que voltam a viver até depois da ressurreição do próprio Jesus. Só que tem uma pequena, grande diferença, entre a ressurreição de Jesus e a ressurreição, por exemplo, do filho da mulher de Sarepta, da viúva de Sarepta. Por quê? Porque o filho da viúva de Sarepta, ele morreu, tornou a viver, mas depois ele morreu. Viveu até a velhice, não sei por qual razão, mas ele morreu de novo. O filho da mulher sunamita, ele morreu, ele veio, ressuscitou, tornou a ter vida, mas logo depois de um tempo, talvez quando envelheceu por alguma razão, ele morreu de novo. A filha de Jairo morreu, ressuscitou e morreu de novo. Lázaro morreu, ressuscitou e depois voltou a morrer de novo. Só que Jesus não. Jesus morreu, Jesus ressuscitou, e conforme Paulo escreve assim: onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Tragada foi a morte pela vitória. Jesus, ele é diferente, querido. Jesus é diferente de Buda. Jesus é diferente de Maomé, de Gandhi, de Allan Kardec, do Osho, de Joseph Smith, da Ellen White, ou qualquer outra pessoa. Por quê? Porque essas pessoas que eu citei, elas morreram, e você pode ir hoje no cemitério delas, que elas estão lá enterradas. Lá no jazigo está escrito uma placa, aqui jaz, e dê o nome desses líderes. Agora, vai lá no jazigo de Jesus, vai lá na tumba de Jesus, você vai encontrar uma placa bem grande escrito aqui: ele não está aqui, ele ressuscitou. Então entenda, Jesus morre e Jesus ressuscita para nunca mais experimentar o que é morte. É por isso que nós estamos aqui. Nós não estamos aqui porque Jesus ressuscitou. Nós estamos aqui porque Jesus venceu a morte. É diferente porque outras pessoas já ressuscitaram. Eu conheço um caso do pastor, qual era o nome mesmo do pastor de Taubaté? Que o meu avô esteve presente quando ele ressuscitou. J.P. Colenda e João Colenda Lemos, do pastor. Eu me esqueci agora, me falhou a memória dele. Então entenda, outras pessoas ressuscitaram. Até nos dias de hoje, Deus age com o seu poder, com maravilha, ressuscitando mortos. Só que eles voltam a morrer de novo. Existe apenas um que morreu, venceu a morte, para nunca mais experimentar ela de novo e poder nos presentear com a vida eterna. E o nome dele é Jesus Cristo de Nazaré. Então entenda, a Páscoa não é a comemoração de alguém que
ressurgiu da morte, é de alguém que venceu a morte. É por isso que nós cantamos, porque ele vive, posso crer. Não é porque ele ressuscitou que eu posso crer na manhã, é porque ele vive, é porque ele não experimentou a morte novamente, aleluia. Por isso, eu quero trazer talvez à nossa memória uma coisa muito interessante. Nós estamos muito acostumados, você que está em casa me assistindo e está mandando, inundando de mensagens, dá glória a Deus, aleluia. Enquanto eu estou pregando aqui, já que não tem gente aqui para poder me trazer essa alegria, eu estou com o celular aberto aqui. Então, quando eu dou glória a Deus, eu pulo e eu marcho aqui no manto, você escreve aí na plataforma digital, você bota glória a Deus, aleluia, emoji, mão, fogo, faça qualquer coisa para você poder se tornar presente aqui nesta transmissão. Nós estamos, gente, acostumando a falar que a Páscoa é a morte de Jesus. Jesus morreu por você. E está certo, ele morreu por nós. Mas ele ressuscitou por nós. Mas ele venceu a morte por nós. É algo um pouco mais completo e mais complexo do que nós talvez possamos pensar. E por que que isso é importante? O fato dele ressuscitar e vencer a morte. E eu quero trazer à baila, à sua atenção, um detalhe que eu acho muito interessante na Bíblia. Após a ressurreição de Jesus, ele não volta a ter uma vida normal, como talvez esses que eu citei. Então, por exemplo, o filho da mulher sunamita, ele morreu, ele voltou a ter vida, e ele continuou na casa dele, com a mãe dele, vivendo, e quem sabe um dia, não sei qual é a razão final da sua morte, que ele de fato foi e morreu. Nós não sabemos disso, mas Jesus deixa isso registrado, e muito claro que Jesus morre, ele torna a vida, e ele fica durante 40 dias na terra. Ele caminha entre as pessoas testemunham, as pessoas tocam, as pessoas ouvem, as pessoas veem ele 40 dias após a sua ressurreição. E acho muito interessante porque Jesus não volta a ter uma vida como ele tinha antes. Ele não volta com seus discípulos e vamos de novo aqui pregar, vem comigo de novo. Não, parece que tudo que ele faz daqui para frente, ele está debaixo de uma missão muito específica. A Bíblia fala para a gente, e essa é a centralidade da minha mensagem hoje. Jesus fez coisas nesses 40 dias entre a sua ressurreição até ele ascender, a ascensão aos céus. O que ele fez nesses 40 dias? A quem ele procurou? Porque a palavra de Deus fala que ele fez aparições. Ele foi atrás, ele buscou intencionalmente se revelar, conversar com pessoas neste período. Por quê? Por que que ele escolheu essas pessoas nesses 40 dias? Por que que ele falou com umas e outras não? Por que que ele foi em lugares específicos nesses 40 dias? Por quê? Para quê? O que eles representam? Quem são essas pessoas? Você vai ver hoje no Globo Repórter. Não, estou brincando. Quem são? Não é interessante a gente parar para pensar? Por que que Jesus apareceu para algumas pessoas nos 40 dias, que talvez até na Bíblia inteira a gente não vê eles sendo citados? A gente não vê a razão pela qual eles aparecem ali. E eu quero trazer à sua memória o texto que fala um pouco sobre isso. Nós vamos nos aprofundar e descortinar quem são essas pessoas, quem elas representam, e será que a gente pode se colocar no lugar delas? Abra sua Bíblia no livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículo 1. Nós vamos ler do versículo 1 ao versículo 3. Eu vou dar tempo para você abrir o aplicativo aí na sua casa ou pegar sua Bíblia lá no quarto. Nós vamos ler Atos capítulo 1, versículo 1 ao 3. Olha o que fala a Bíblia Sagrada. Fiz o primeiro tratado, ó Teófilo, acerca de tudo que Jesus começou, não só a fazer, mas a ensinar, até o dia em que ele foi recebido em cima, depois de ter dado mandamentos pelo Espírito Santo aos apóstolos que escolhera. Olha, aos apóstolos que escolhera. Aos quais também, depois de ter padecido, se apresentou vivo, com muitas infalíveis provas, sendo visto por eles por um espaço de 40 dias. E você está falando que está em quarentena. Olha a quarentena de Jesus aqui, ó. 40 dias, e falando das coisas concernentes ao reino de Deus. Se você recebesse essa notícia, que você tem apenas uma quarentena de vida, se você tem 40 dias para viver, o que que você faria nesses 40 dias?
Quem você buscaria estar perto de você? Quais pessoas você faria contato? Quais pessoas você tentava se arrodear? Porque Jesus tinha 40 dias. Como é que você resume 33 anos de vida em 40 dias? Existiam tantas casas que Jesus conhecia, tantas pessoas que foram abençoadas por ele. Existiam tantas pessoas marcando talvez uma refeição, um almoço, um jantar. Tantos encontros que esperavam reencontros. Como é que Deus ia escolher entre um e outro? Como ele poderia priorizar quem ele tinha que se encontrar, se revelar nesse tempo, nesse espaço de tempo de 40 dias? Mas você percebe que Jesus, ele se apresenta para um grupo de pessoas muito específico. Ele não vai para todo mundo. Ele não sai falando, conversando com todo mundo que talvez você esperasse. E do mesmo jeito que nos últimos dias de Jesus na Terra, ele buscou, ele foi atrás de um grupo seleto para se revelar, eu creio que nós estamos vivendo os últimos dias. E nesses últimos dias, Deus vai buscar um grupo de crentes, uma igreja que busca ele, e ele vai se revelar desta mesma maneira, só que é algo diferente. Ele vai se revelar à igreja dele nesse tempo que nós vivemos de uma maneira diferente antes da sua segunda vinda. A gente vive um tempo muito parecido. Aqui era a quarentena de Jesus, agora somos nós que estamos em quarentena. Como é que Jesus vai se revelar ao seu povo? Eu creio que ele vai buscar e ele vai encontrar pessoas específicas. E se você está me assistindo, é porque você quer buscar um encontro com Jesus. É porque você quer que ele se revele para você. E hoje eu tenho uma palavra que Deus vai entrar na sua casa e vai se revelar de uma maneira como ele nunca se revelou antes. Os discípulos, depois da morte de Jesus, encontram-se escondidos, portas trancadas, porque o seu mestre, o seu líder, havia sido perseguido, preso, bateram nele, mataram ele, e eles falaram, se fizeram isso com Jesus, imagina com a gente. Então eles estavam escondidos, acuados, com medo de sair para a rua, com a porta trancada, reunindo talvez em luto, chorando, se perguntando, questionando, não entendendo a situação, mas de porta trancada. E quando chega o domingo de manhã, eu não sei onde estava Pedro, João, Tiago, Bartolomeu, Tomé, a Bíblia não diz, a Bíblia fala que domingo de manhã, três mulheres acordam de madrugada para preparar óleos, especiarias e perfumes para ir até a tumba de Jesus, ungir o seu corpo morto que estava lá. E aqui eu quero profetizar a primeira coisa na sua vida. Posso liberar uma palavra para você aí na sua casa? Para quem Deus vai aparecer primeiro? Para quem primeiro lhe buscar. Para quem acordar cedo primeiro e falar assim, eu preciso ir atrás do Senhor. Eu preciso ver Ele. Eu preciso estar perto dEle. Deus vai aparecer e se revelar no fim dos tempos, primeiro para as pessoas que buscam a Ele com prioridade. Aquelas pessoas que falam, eu não estou com sono, eu não me importo, eu não estou nem sem online. Pega, para tudo, desliga tudo, pega o celular, coloca o culto. Por quê? Porque eu preciso estar onde Jesus está. Eu preciso buscar Jesus onde Jesus se encontra. Jesus vai aparecer para quem rompe da preguiça, do marasmo, do comodismo. Você que ligou o computador, você que tem tantas opções de lives, tantos cantores, tantas igrejas, mas você falou, não, eu preciso ir para o local onde Jesus está. Jesus vai se revelar primeiro a quem busca a Ele primeiro. Como fizeram essas mulheres? Então elas chegam lá e elas percebem que o corpo de Jesus não está lá. Acho lindo isso. A pedra está meio removida e elas se desesperam. E elas veem um homem que elas pensam que é um jardineiro de costas. E elas perguntam assim, vem aqui, onde foi que colocaram o mestre que nós iremos ir lá buscá-lo? Olha a ousadia dessas mulheres. Onde foi que vocês colocaram o corpo do mestre que nós vamos lá buscá-lo? Eu estou falando de três mulheres, eu não sei o tamanho delas, mas segundo a Bíblia, a gente sabe que o porte de Jesus era um porte de um homem grande, de um homem forte, ele tinha trabalho braçal, ele andava por quilômetros, então ele tinha muita saúde. A minha pergunta é, duas ou três mulheres conseguiriam carregar Jesus nos braços para ter a ousadia de falar, onde vocês colocaram Jesus que a gente vai, independente de onde vocês colocaram, nós vamos lá e nós vamos buscar a Ele.
Mas quem está incomodado com a falta da presença ou com a ausência de Jesus vai além dos seus limites, suporta mais do que o seu corpo consegue ou está acostumado para ter Jesus de volta. É isso que elas estão falando. Elas não aceitam entrar na igreja e sair da igreja da mesma maneira como elas entraram. Elas precisam fazer o máximo. Elas vão além dos limites delas para atrair e para estar perto do Senhor. Por isso, o que você precisa fazer dentro da sua casa agora? Você está pensando talvez, pastor, eu não sinto a presença de Deus na minha casa como é na igreja, num ambiente de culto, num ambiente que é separado. Querido, faça mais do que você está acostumado. Vá além dos seus limites para atrair e estar perto do Senhor. Atraia Ele para a sua casa, dá um louvor maior do que você já deu, uma oferta maior do que você já deu, um glória a Deus, um aleluia, uma oração maior do que você já deu antes, custe o que custar. Elas estão falando, eu não saio daqui sem ter Jesus comigo. Eu não saio, cadê? Onde foi que vocês colocaram? E elas questionam isso para esse homem que elas pensam que é o jardineiro, onde vocês colocaram o corpo do mestre? E aí, não reconhecendo que é o próprio Jesus, ele fala assim, Maria, aleluia, Maria. E elas logo reconhecem, você sabe o que é isso? Jesus morrer e ressuscitar, e Jesus chamar o teu nome? Aleluia, André, Nayane, Maria. Sabe quem vai ver Jesus primeiro? Quem primeiro sair da casa para ver Jesus? Sabe quem vai ver Jesus primeiro? Quem primeiro buscá-lo? Quem primeiro levantar? Quem primeiro entender que não precisa e não pode viver longe da presença do Senhor? Sabe quem vai ver Jesus primeiro? Quem não aceita ficar num lugar sem Jesus? Sabe quem vai ver Jesus primeiro? Quem não está preocupado em ter nome, mas ser chamado pelo nome. Eu quero ser chamado por Jesus, eu quero buscar Jesus e eu quero ouvir o meu nome saindo da boca dele. Estava tudo fechado e essas mulheres não estavam nem aí. Eu vou me encontrar com o mestre, custe o que custar. Aleluias, aleluias. O Senhor aparece primeiro para aqueles que primeiro o buscam. Aleluia. Aleluia, dê um aleluia, um glória a Deus, escreve, interage comigo aí na sua casa, na sua timeline. Tem algumas pessoas que estão aqui, é minha esposa, barulhenta. Eu falei, amor, vai lá, me ajuda, as cadeiras estão vazias, dá o glória a Deus mais alto que tu já deu. Ela vai ouvir o Jesus falar o nome dela hoje, porque ela está dando glória a Deus alto, um aleluia alto aqui também. Agora, sabe para quem Jesus também vai aparecer? E para quem Jesus ressuscitou? Primeiro, para quem? Primeiro o buscar, mas segundo, para aquelas pessoas que não o buscaram, mas ele quer comissionar. Eu vejo isso nesses 40 dias. Jesus ressuscitando e indo até pessoas que não foram o buscar, mas ele foi comissionar. Você lembra? Tudo trancado. E aí está numa casa os discípulos, só tem 10 deles. Judas, já não, Iscariote já não estava mais lá. E outro discípulo também tinha saído da casa. Quando Jesus, eu não sei se ele abriu a porta, se ele bateu a campainha, se ele atravessou pela porta ou pelo muro, se ele veio pelo teto, eu não sei o que ele fez. Mas ele apareceu no meio da reunião. No meio. Estava tudo trancado e o Senhor aparece no meio da casa, no meio da reunião. Eu quero falar isso para você, mãe, para você, vó, que está preocupado com o seu filho. Está preocupado com a sua filha, com o seu netinho e com a sua netinha. Não se preocupe, a porta pode estar até trancada, mas se o Senhor quiser comissionar o seu filho e a sua filha, o seu neto e a sua neta, ele passa pela porta e ele aparece bem no centro e bem na frente daqueles a quem ele quer comissionar. Então Jesus chega no meio deles e fala algo que para mim é extraordinário. Ele comissiona os seus discípulos e apóstolos. Ele fala assim, ó, recebam o Espírito Santo, assim como o Pai me enviou, eu enviarei a
vós recebam o Espírito Santo, a quem Deus vai aparecer, a quem Ele decidiu chamar, a quem Ele decidiu levantar, a quem Ele decidiu falar: eu vou te usar, independente se a tua porta está fechada. Se Deus quer te comissionar, meu amigo, não tem quarentena, não tem coronavírus, não tem distanciamento social. Se Ele aparecer, Ele vai aparecer no centro da tua vida e Ele vai falar: eu preciso, eu te envio. Depois desse primeiro encontro com os 10 discípulos, aparece o 11º que tinha saído. Quem é o 11º que tinha saído? Você é bom de Bíblia? Aí em casa, escreve para mim na timeline. Esse foi o primeiro encontro com o Senhor. Judas Iscariotes não estava, e estava faltando mais um discípulo, que não participou desse culto, do comissionamento. Tomé não estava lá. Daí quando Tomé volta da rua, eu não sei o que ele foi fazer, talvez comprar alguma coisa, álcool em gel ou máscaras para os discípulos. Quando ele chega, ele percebe que o ambiente e a atmosfera da igreja está mudada completamente. Porque ele saiu com o povo com medo, desconfiado e em luto. E quando ele volta, provavelmente o ambiente deveria estar como o ambiente daqueles quando a gente faz uma conferência pentecostal aqui, o fogo caindo, tinha gente talvez marchando, falando em línguas estranhas, porque ele falou: ei, recebam o Espírito Santo, e onde o Espírito Santo está, existem coisas maravilhosas. Mas entenda você, se num culto em São José dos Campos, online, o fogo cai, imagina onde Jesus aparece em carne e osso e fala: receba o Espírito Santo. Foi isso que ele fez lá, meu amigo. Então eu imagino Tomé chegando, e de longe ele já ouvindo o grito: glória a Deus, aleluia, língua estranha, que isso? Eu saí, o povo estava chorando, o povo estava com medo, o povo estava calado, para ninguém ver, para ninguém ouvir. Agora ele entra aqui, que negócio que aconteceu aqui? Aí ele chega sem entender nada. E é por isso que eu oro às vezes, para a gente voltar logo aos cultos presenciais. Porque quando Tomé chega, ele desconfia de tudo. Ele pensa que Jesus ainda está morto. Ele ainda está em luto, porque ele não viu Jesus vivo. E esse que é o problema de você não estar no culto. É porque você perde o culto e você não sabe como Deus se revela nesse culto. Tomé perdeu o culto. Ele perdeu onde Jesus se fez presente, onde Jesus derramou do seu espírito. Então, crente que está presente na reunião, nunca, ou que não está presente, nunca vai entender a dimensão que Deus faz. A dimensão do trabalho de Deus e do agir de Deus, se ele não estiver no culto. É diferente quando a gente está junto aqui. Nada contra o YouTube. A gente está tentando. A gente acredita, a gente entende que Deus está nos empurrando a levar essa tecnologia. Mas vamos falar a verdade? Cá para nós, é diferente. É diferente. O que acontece aqui no templo, aqui na igreja, a dimensão é muito maior. E a gente percebe isso, por quê? Porque Tomé estava longe. Quando ele chega, o que aconteceu? E ele fica duvidando, ele fala: Tomé, o mestre apareceu aqui. Ele: não, mentira. Jesus ressuscitou. Ele: mentira. Eu ouvi falar, mas é mentira. Eu só acredito vendo. E ele fica incrédulo. Por quê? Porque ele faltou o culto. Quando a gente falta o culto, a gente não vê a dimensão e o trabalho de Deus e a gente fica incrédulo. Porque ele perdeu o culto, ele não acreditou que Jesus havia ressuscitado. Ele falou: não creio, só vou crer se eu tocar na mão furada e na lateral perfurada dele, que eu vi furarem com os pregos, eu vi perfurarem com a lança. Eu só acredito se eu tocar. E tem muito crente que está nesse exato momento vivendo assim, porque não foi para a igreja, porque não está assistindo as lives, porque não está assistindo o culto, mesmo aqui no YouTube, ele não está entendendo a dimensão daquilo que Deus está fazendo no meio aqui da nossa igreja. E aí a gente está falando: Deus está salvando, Deus está curando, milhares de pessoas estão sendo alcançadas. Deixa eu falar uma coisa, desde que nós iniciamos os cultos online, nós estamos tendo um número de 5 vezes mais de pessoas aceitando a Jesus do que nós teríamos normalmente num culto presencial. Mas você não vai saber disso, sabe por quê? Aí você fala: duvido. Você perdeu os outros cultos online, é por isso que você não sabe. Porque você perdeu o culto, você perde a dimensão daquilo que Deus está fazendo no nosso meio. Você está vendo que nem um Tomé: eu não vi ninguém escrever nada, eu preciso tocar na mão, eu preciso tocar no lado. E aí ele ficou em luto. Jesus estava vivo, mas Tomé estava em luto por um homem que estava vivo. Isso permaneceu por 8 dias. 8 dias, ele pensando: Jesus está morto, ele chorando e ele em luto, enquanto todo mundo que tinha visto Jesus, porque participou do culto, estava feliz, alegre e contente, cheio de fé. E aí chegava no culto e falava: canta, Tomé. Não canto porque ele está morto. Louva, Tomé. Eu não louvo porque ele está morto.
Entrega o dízimo, Tomé, e a oferta? Eu não entrego porque ele está morto. 8 dias se passaram. Eles estão novamente dentro da casa. Para quem Jesus se revela? Para quem Jesus se mostra? Para quem primeiro foi buscá-lo? Para quem ele quis comissionar? E Jesus também vai aparecer para quem não acreditou, mas não pode perder a segunda visitação. Tem muita gente que teve relacionamento, mas não acredita que Deus está fazendo o que está fazendo. Não acredita que Deus pode fazer o que ele pode fazer. Mas Deus volta depois de 8 dias. Enquanto está todo mundo lá, Jesus novamente aparece no meio da sala. Ele fala, Tomé. E eu acredito que Jesus voltou ali só por causa de Tomé. Foi para lá só por causa dele. Então Jesus chega e fala, Tomé, sou eu. Toca na minha mão, Tomé. Toca na minha lateral. Não precisa passar álcool em gel, não. Toca na minha mão, Tomé. Toca na minha lateral. Vem aqui, sente a minha mão, Tomé. Sente a perfuração que eu tenho do lado. E Tomé vai e toca. E ele fala, mestre, ele, você crê agora? Ele falou, mestre, me perdoa, mas agora eu creio. E olha o que o Senhor fala. Então, abençoado tu és, porque tu viu e creu. Mas Tomé, deixa eu te falar algo muito interessante, algo muito importante para os crentes lá em 2020. Mais bem-aventurados, mais abençoados ainda são eles, porque eles não viram, mas creram. Eles não viram, eles não me tocaram, mas eles creram. Bem-aventurados sois vós, que mesmo não vendo, creram que eu morri, ressuscitei e venci a morte para trazer vida para vocês. Jesus está falando isso para a nossa igreja hoje. Para você que está assistindo na internet, você acredita nisso? Ele está falando, mais bem-aventurado ainda você é, porque mesmo não vendo, você creu, você creu. Daqui, Jesus vai, depois, para uma praia, e ele está vendo os discípulos num barco pescando, porque eles voltam para o local onde Deus havia tirado eles. Então ele vê Pedro pescando com outros, lançando a rede para cá, tentando pegar peixe, lançando a rede para lá. Daqui a pouco ele sinaliza, olha, joga para aquele lado, joga para lá. Daí ele joga, e aí ele lembra, né? Opa, já aconteceu isso antes comigo? E ele não acredita que é Jesus, ele pula de onde ele está, ele fica louco, esbaforido, ele vai de qualquer jeito para encontrar com o mestre. E quando ele chega na margem, o que, que Jesus está fazendo? Jesus pegou um peixe, Jesus botou na brasa. Jesus é um dos meus, ele gosta de peixe na brasa, e ele está fritando, ele está fazendo na brasa um peixe, uma comida, um alimento para os seus discípulos. Ele está fazendo um alimento para Pedro. Você perdeu a chance de dar glória a Deus e aleluia nessa palavra, mas eu vou profetizar isso para você. Jesus está te esperando na margem com o suprimento da sua necessidade. Você que está nesse momento se perguntando, o que eu vou fazer? Eu vou ter que mandar a gente embora, ou eu fui mandado embora, ou eu estou doente, e eu não tenho dinheiro, eu não tenho com o que me alimentar. Deixa eu falar uma coisa para você. Jesus está na margem, fazendo um peixe. Ele está com o suprimento daquilo que você necessita nesse exato momento. Ele está te esperando, falando, é hoje, eu ressuscitei. Vem após mim, que eu vou dar o suprimento que você tanto precisa e necessita. Eu acho interessante porque Jesus havia visitado os discípulos uma, duas vezes. Por que, que Jesus vai novamente aos discípulos? Claro que agora fora da casa, em um outro ambiente, já que ele se apresentou, ele apareceu outras vezes durante esses 40 dias. Porque ali existia uma pessoa que Jesus precisava falar pessoalmente. Uma pessoa. Ele foi até aquele local por causa de uma pessoa. E quando essa pessoa chega perto dele, ele fala, Pedro, tu me amas? Para quem Jesus vai aparecer? Ele vai aparecer para quem ele tem um recado pessoal. Para quem ele tem um mistério pessoal. Para quem ele tem um propósito, um sonho pessoal. Quem era Pedro? Pedro era um discípulo de Jesus. Cabeça quente. Mas que no dia mais importante de sofrimento da vida de Jesus, ele nega Jesus 3 vezes. Ele, como alguns gostam às vezes de interpretar, ele trai Jesus por 3 vezes.
Claro que aquele não sai correndo numa corda para se pendurar e tirar a sua própria vida. Mas não deixa de ser uma traição. Até porque na última vez que pergunto, vem aqui, você é um deles? Não, não, não. Ele até meio que roga praga. Não, não sei, nem sei que esse povo, não sei o quê. Ele trai Jesus 3 vezes. Esse é Pedro. E mesmo sabendo disso, Jesus pergunta, Pedro, tu me amas? Eu te amo, Senhor. Pedro, tu me amas? Senhor, mestre, eu te amo. Pedro, tu me amas mais que estes? Senhor, tu sabes. Tu sabe de tudo, Senhor. Porque esse é o mesmo Pedro que fala, para onde eu irei, se só tu tens as palavras de vida eterna? Tu sabes, Senhor. O que nós fazemos com as pessoas que vacilam, que erram contra a gente? A gente corta ela das nossas vidas, a gente corta elas dos púlpitos. Se alguém machucou a gente ministerialmente falando, como é que a gente trata essas pessoas? O que a gente faz com as pessoas que vacilam com a gente? E aqui eu vejo Jesus fazendo algo extraordinário, que me faz perguntar, quem é Jesus? Quem é essa pessoa? Que ao invés de escolher João, que estava aos pés da cruz, o João que cuidou da sua família para ser o pastor da igreja, não. Ele escolhe um homem que o traiu e o negou 3 vezes. Ele pega aquele homem que vacilou, que errou contra ele e fala, é tu que vai apacentar a minha igreja. Tu me amas, Pedro? Sim, tu me amas, Pedro? Sim. Tu me amas, Pedro? Sim. Então, Pedro, apacenta as minhas ovelhas. Quem é esse Jesus, gente? Que a gente traindo, a gente negando, a gente errando contra ele, ele pega e fala, eu confio em você ainda, eu levanto você ainda, não só isso, eu vou te confiar a minha igreja, que a quem Jesus vai aparecer, a quem errou bastante, mas não é dispensável, a quem Jesus vai aparecer, a quem errou bastante, mas tem um chamado, ele aparece a quem errou bastante, mas tem um coração sensível e quebrantado para as coisas dele. Ele vai aparecer para quem errou muito. Mas entende que só Jesus tem as palavras de vida eterna. Pedro, tu me amas, então tu apacenta as minhas ovelhas. Jesus vai aparecer primeiro para quem errou muito, mas é quebrantado. Para quem errou muito, mas não deixou de ir para a igreja, sabe que está errado, mas não deixou o seu lugar, sabe que pode ficar um tempo de geladeira, sabe que vai ficar um tempo sentado no banco, sabe que vai ficar um tempo talvez travado, mas Jesus está falando, eu te chamo, independente do erro que você fez, se você acha que você errou muito, eu escolhi para pastor da minha igreja Pedro, no dia da minha morte, ele não estava ao pé da cruz como João, ele me negou e me traiu 3 vezes, mas ele não tirou a vida, porque ele acreditava que dentro dele existia uma semente de crescimento, e uma semente de mudança que eu coloquei nele. A quem Jesus vai aparecer? A quem ele tem uma obra e um ministério muito grande. Ele vai aparecer para você durante essa quarentena. E para o último, um último relato. E aí pode começar a tocar o pessoal aqui, pelo menos os instrumentos. Daqui a pouco o pessoal vai subir aqui para a gente louvar ao Senhor também juntos. Jesus aparece ainda nesse período de 40 dias. Para uma dupla de seguidores, uma dupla de discípulos deles, no caminho de Emaús. A Bíblia fala que estava Cleopas e um outro discípulo, que não cita o seu nome, e já era noite, já era tarde, e eles estão nesse caminho, indo para Emaús, quando Jesus vai bem perto deles atrás. E Jesus dá uma de entrão, se é que eu posso dizer, porque eles estão batendo papo e conversando, e Jesus próximo atrás deles fala assim, do que vocês estão conversando? O que vocês estão falando? Qual é o assunto do bate-papo de vocês? Daí Cleopas olha e fala assim, tu és um peregrino? Tu és um viajante, um forasteiro? Tu não sabe do que todo mundo está falando aqui nessa cidade? Só tem um assunto que sai na boca dessas pessoas na cidade inteira e você não sabe? E ele fala assim, nós estamos falando de Jesus. E ele fala assim, Jesus que, preste atenção como ele fala, que foi um profeta. Jesus que foi ungido, Jesus que era para remir o pecado do mundo, Jesus que era aquele que nós acreditávamos como poderoso em obras. Para quem Jesus vai aparecer depois dele ressuscitar primeiro? Para quem um dia acreditou muito, mas decepcionado, largou a fé.
Deus está falando contigo nesse momento. Ele te colocou na frente dessa transmissão. A quem ele vai aparecer? Aquelas pessoas que seguiam ele. Aquelas pessoas que o amavam. Mas eu não sei se você percebe o tempo da frase. Aquele que foi profeta. Aquele que veio remir, mas não remiu. Aquele que foi, mas não é profeta. Aquele que veio fazer grandes coisas em obras, mas não fez. Aquele a qual nós acreditávamos, mas nós não acreditamos mais. Jesus vai aparecer primeiro às pessoas que amava e que seguia muito a ele, mas por causa de alguma decepção, largaram a sua fé. E aí ele chegou ao final do caminho, Jesus está andando com eles. E Jesus sabe de todas as coisas, chega no caminho onde já está a casa deles. Então Jesus faz com que vá para um outro caminho continuando. E aí eles percebem, eles já vinham batendo papo com Jesus no caminho, e percebem que ele está continuando rota, já era tarde, já era noite, mesmo sem saber que aquele era Jesus, eles falam assim: ei, você vai continuar, não continue caminho não, faz o seguinte, já está tarde, entra na nossa casa, entra aqui em casa, dorme um pouco, descansa, come um pouco aqui em casa, que aí depois daqui você segue viagem amanhã, descansa um pouco aqui com a gente. Aí Jesus entra na casa dos discípulos. Aí Jesus, e aqui para mim é uma combinação explosiva, maravilhosa para o reino, porque Jesus entra na casa, Jesus senta na mesa, e eles dão um pão na mão de Jesus. Mesa, casa e pão. E Jesus junto, dá nisso aqui. Dá nisso aqui. E aí Jesus pega e ele parte o pão. Ele se senta na mesa. Ah, que lindo isso. Porque mesa é lugar de comunhão. E ele pega o pão, o alimento que dão para eles. E ele parte o pão no meio. Veja, quando não é ele, as pessoas sabem que não é ele. Quando é ele, todo mundo reconhece que é ele. Tem pessoas que tentam fingir, tem pessoas que tentam imitar, tem pessoas que forçam no ambiente, mas não adianta fingir, não adianta imitar, não adianta forçar, porque se não é ele, todos vão saber que não é ele, mas quando é ele, todo mundo vai reconhecer que é ele que está no local. Então ele pega, senta na mesa, ele pega o pão e ele parte o pão. Parte o pão. Podem colocar uma roupa parecida com a de Jesus. Uma peruca para ficar parecida com o cabelo de Nazireu dele. Perfume, não sei se ele usava, parecido com ele. Podem tentar imitar o sotaque de Jesus. Fazer o mesmo olhar, os mesmos gestos de Jesus. Mas partir o pão como ele parte, ninguém parte. Mas partir o pão como ele faz, ninguém. Gente, ninguém faz. E isso para mim aqui é um mistério da Bíblia. É um mistério que eu chamo do mistério do partir o pão. Você já assistiu uma novela onde tem um crente? Onde eles botam, porque estão botando crente de vez em quando agora em novela. Você já viu um vídeo desses canalzinho qualquer de YouTube, onde eles botam Jesus e fazem um vídeo de Jesus num canal, tentando imitar crente, tentando imitar pastor, tentando imitar dízimo, igreja, Jesus? Vocês já viram? Teve um tempo desse, uma novela que era uma mulher, que era, quando eu olhava aquilo ali, eu vi também uns canalzinho lá, porta dos infernos lá, botando Jesus, aí eu olhei assim, e eu vi os vídeos e eu ficava assim, gente, que coisa ridícula. Que coisa horrorosa. Eles pegam atores renomados, botam diretores que têm tradição em teledramaturgia. Eles entram em incubadoras, em testes, em laboratórios durante meses e anos para entrar num personagem. Eu não sei se você percebe isso. E aí quando eu vejo imitar crente, eu falo, é isso? É isso que para vocês é crente? Porque quando eu vejo novelas, filmes, seriados, você percebe, um ator ele consegue muito bem, por exemplo, fazer o papel de um drogado. Ele entra no laboratório e quando ele faz o papel de drogado, todo mundo acha que ele é drogado. Ele faz o papel de um alcoólatra, todo mundo acha que ele é alcoólatra. Ele faz um papel, uma mulher faz um papel de prostituta, mesmo sendo mãe de família, mesmo sendo madame, mas ela é tão boa atriz que ela faz papel de prostituta e todo mundo acredita que ela é prostituta. Mas quando tentam imitar o jeito que ele parte o pão, não dá jeito. Não dá certo. Só ele. Eu quero mandar uma mensagem, já que a gente está no YouTube. Vocês estão passando vergonha querendo imitar o mestre.
Vocês estão querendo, fazendo vergonha, querendo fazer chacota dele. Vocês acham que vocês são parecidos, mas vocês levam a nota zero de representação. Pastor não é assim, igreja não é assim, crente não é assim, dízimo e oferta não é assim, Jesus não é assim. E vocês nunca vão aprender a fazer como ele faz, porque partir o pão como ele parte, ninguém consegue fazer, ninguém consegue fazer. Jesus parte o pão, e é no partir o pão que as escamas dos olhos deles caem, diz a Bíblia, e eles percebem, é Jesus, e no piscar de olhos Jesus desaparece, e aí eles falam com os outros, eu sabia, porque enquanto a gente estava andando, você não sentia o seu coração arder quando as palavras saíam da boca dele? Quando é Jesus, não tem como imitar. Quando ele parte o pão, ninguém vai partir o pão, porque as palavras, o jeito, a maneira, o olhar, o toque de Jesus, ninguém consegue imitar. Nem pastor que tenta, que acha que tem o que Jesus tinha. Partir o pão, só ele. Falar como ele fala, só com ele. Por isso eu termino aqui, pode subir o pessoal do louvor, perguntando para você o seguinte: você sabe para quem Jesus vai aparecer depois de ressuscitar? Ele vai aparecer a quem buscá-lo primeiro. Ele vai aparecer a quem não foi buscá-lo, mas ele quer comissionar. Ele vai aparecer a quem perdeu a primeira visitação, mas não pode ficar fora da segunda visitação. Ele vai aparecer a quem errou bastante, mas sabe muito bem que só Jesus tem as palavras de vida eterna. E ele vai aparecer a quem um dia acreditou muito, mas por alguma decepção deixou de acreditar e largou a fé. Se Deus desse para mim e para você 1000 chances, nós falharíamos em todas. É por isso que ele nos deu Jesus. Por isso, eu quero fazer um convite para você que ouviu essa palavra. Você quer que Jesus apareça para você? Porque ele quer aparecer. Esse foi o grupo seleto a quem Jesus teve uma missão durante 40 dias. Ele vai falar, eu vou me revelar de uma maneira diferente a este grupo de pessoas. E a minha pergunta é, você se encaixa em um deles? Porque se você se encaixa, Deus está falando que ele quer ter um encontro contigo neste momento. É hoje, é nesse culto que o Senhor quer. Se você foi buscar primeiro, se você perdeu uma visitação, mas não quer perder a segunda, se você errou bastante, mas sabe que nele há salvação, se você um dia acreditou muito, mas por algum tipo de decepção, você largou, e se você acha que é chamado e comissionado por Deus, ele está aqui nesse culto hoje, para falar com você, através da minha boca, através dessa mensagem, para falar: eu quero quebrar pão contigo, eu quero cear contigo, eu quero entrar na tua casa, eu quero sentar na tua mesa, e eu quero me revelar a ti como eu nunca revelei. Existem escamas nos teus olhos, na tua visão espiritual e na tua vida, que só quebram, só se caem, só são tirados quando eu entro na casa, quando eu sento na mesa e quando eu parto o pão. E é isso que nós vamos fazer hoje. Nós vamos partir o pão. Nós vamos fazer o que Jesus fez. Nós vamos fazer o que Jesus fez na quarentena dele, antes dele subir aos céus. Ele pegou o pão e partiu com os seus discípulos. E isso foi um sinal de revelação que ele teve com aqueles que ele ama. Se você quer aceitar Jesus, e eu vou fazer já agora o convite para depois a gente entrar na Santa Ceia com o pastor Pablo, que vai orar pelos elementos e nós vamos distribuir. Se você está em casa e você veio aqui buscar o seu cálice de Santa Ceia, pegue ele agora. Foi muito bonito o que Deus tem feito. Eu vi, acho que uma mensagem do próprio pastor Pablo, que está aqui conosco, que vai orar, que eles distribuíram, acho que uns 300 cálices quase hoje, ou um pouco mais. Aqui a gente distribuiu também centenas de cálices, centenas de pessoas vieram buscar no drive, na Santa Ceia drive-thru. Nós ficamos durante o dia inteiro levando, espalhando cálice para as pessoas que quiserem para este momento. Mas pastor, eu não pude ir, ou estou assistindo pela internet, eu estou do outro lado do mundo, eu posso participar? Pode. Como é que eu vou participar, pastor? Pega um pedaço de pão e um suco de uva. Não tenho, pastor, pega um biscoito, uma bolachinha, água e sal, quebra um pedaço.
Pega, ah, pastor, não tem suco de uva. Pega qualquer suco que você tiver, pega água. Participe conosco desse momento. É o momento de Jesus quebrar o pão. E eu acho que nesse momento escamas vão cair na vida, na casa de muitas pessoas. Deus vai se revelar com você. Você vai ter uma experiência como você nunca teve. Quando Ele parte o pão com você, ah, é muito, muito diferente. Por isso, se você quer aceitar a Jesus neste exato momento, eu quero que você escreva no chat, no bate-papo das plataformas que vocês estão assistindo. Escreve assim, ó: eu quero Jesus agora. Ou então você vai mandar um emoji de uma mão orando ou de uma mão levantada, uma ou duas mãos levantadas, ok? Ou você escreve, eu quero Jesus agora. Ou você manda esses três emojis: mãozinha de oração, mão levantada ou as duas mãos. Eu vou pedir que o pastor Paulo suba aqui para orar pelos elementos. Depois nós vamos louvar ao Senhor e Ele vai ministrar a nossa Santa Ceia. Mas enquanto isso, o convite fica para você. Jesus quer se mostrar para você. Ele quer se revelar. Ele veio te buscar nesses 40 dias. Nessa quarentena. E a quem Ele quer buscar? Aquele que busca o primeiro. Aquele que errou, mas sabe que Ele tem as palavras de vida eterna. Aquele a quem Ele quer comissionar. Aquele a quem Ele quer quebrar o pão. Aquele a quem um dia desistiu da fé por causa de alguma decepção. Mas hoje é dia de restauração e de quebrar o pão em comunhão com Jesus. Porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Como, pois, invocarão aquele em quem não creem? E como crerão naqueles de que não ouviram? E como ouvirão, se não há quem pregue? E como pregarão, se não forem enviados? Como está escrito: quão formosos os pés dos que anunciam o Evangelho de paz, dos que trazem alegres novas de boas coisas. Mas nem todos têm obedecido ao Evangelho, pois Isaías diz: Senhor, quem creu na nossa pregação? De sorte que a fé é pelo ouvir, e ouvir pela palavra de Deus. Romanos capítulo 10, versículo 13 ao 17.